Fala aí galera, beleza? Quem fala é o Dark Blaze. Hoje eu estou aqui para o 29º episódio de uma série sobrevivência, né galera? Então vamos lá pro vídeo, né? Galera, eu tenho uma notícia muito ruim para vocês. Não é muito ruim. Uma notícia, tá? Não é muito ruim, tá? Nem é ruim. É que assim, galera, eu tava gravando vídeo, né? O 29º episódio da série. Ele tava gravando esse vídeo aqui, só que de outro jeito, né? Gravando esse vídeo, eu tava gravando esse vídeo, né? Pra postar pra vocês. Mas galera, assim que eu encerrei o vídeo, mano, vocês não sabem o que me aconteceu, mano. Eu apertei em deletar, velho, sem querer, mano. Muito sem querer, eu fiquei tipo, que merda. Então galera, tudo que eu fiz durante o vídeo tá aqui, não tem como eu excluir. Então galera, pra vocês não falarem assim, você fez um monte de coisa lá, não sei o que, eu fiz isso aqui, ó. No vídeo eu gravei, eu tive que encerrar, eu fiz tudo isso, ó. Eu coloquei esses blocos, fiz esses assentos aqui, tava até pensando em fazer uma lareira aqui, ó, dentro, só que não deu espaço pra viver. Mostrei a escada aqui, né, que eu tinha feito offline, só a escada, porque as coisas não fiz só a escada que eu fiz offline mesmo. Galera, foi isso que aconteceu, tá? Então vamos lá pro vídeo logo, né? Eu peguei até madeira, nossa, foi muita coisa. E eu fiz que deletar isso sem querer. O vídeo ficou muito bom. Então, já que a gente tá no 20, já terminou nossa torre. Já fizemos uma área de lazer, né? Ah, esqueci, mano. Outra coisa que eu tinha feito também é que eu peguei carvão, velho. Que bosta. Tô esquecendo de tudo, mano. Eu fui aqui que eu peguei carvão, tirei e lá eu tava aqui. Eu fui lá secão, pulei. E a gente morreu. Vamos descer lá logo. Anda muito ruim de descer do escadão, era pra caramba, velho. Então já que a gente já tá quase no final da nossa série, galera, eu pensei assim. Vamos, né? Minerar pra tentar ficar full dima, né? Já que a gente já tem mais uma coisa desse diamante. Minerar pra tentar ficar full dima, né? Então é isso que eu vou fazer nos últimos 2 episódios. No último episódio, eu já falei que é surpresa, né? Então, é claro que eu não vou falar o que eu vou fazer, né? Então vamos lá. Vamos aqui, né? Nesse negócio. Galera, em vez de eu minerar normal, eu vou na minha tática de achar diamante. Então eu já mostrei pra vocês, mas para quem não só tá assistindo o primeiro vídeo do canal, tá vendo aqui, ou se só viu esse vídeo, a minha tática é assim, galera. Eu cavo até na bedrock, né? Eu tento achar a bedrock mais baixa, a última bedrock, aquela que se quebrar no fim do mundo, você cai lá embaixo no buraco negro, sei lá. Aí eu vou e começo com 10 blocos pra cima, que como todo mundo sabe, não sei se todo mundo sabe, né? Mas como a maioria das pessoas sabe, o diamante fica na camada 10, 11, 12, por aí, né galera? Então eu cavo, tento achar essa camada, né? Aí eu subo 10 blocos. Aí eu começo a escolher um lado esquerdo, direito, tanto faz, pra minerar. Aí eu vou e se eu achar, não achar, eu procuro, né galera? Mas se eu conseguir achar, eu acho. Então ó, parece que essa aqui é mais baixa. Deixa eu tentar procurar mais baixa. Não tem mais baixa, não parece. Eu acho que essa é mais baixa. Então ó, 1, 2, 3. Tem que contar certinho. Vou por aqui em cima. Tem que tomar cuidado, galera, também pra não vir lava, entendeu? Muito cuidado mesmo. Então adiantando no 3, né? 4. Coloca uma tocha lá em cima. 5, 6, 7, 8, 9,
matar isso aqui, que é e 10. Boa. Agora a gente tá lá pra gente ir minerando, né, galera? Vamos lá. Vou sair com um buraco de cavalo. Então minerando aqui, ó. Tô minerando por aqui. E outra tática também é cavar fundo 2x2, tipo assim, né? Assim, cava um, tem esse parede. Aí eu cavo aqui, ó. Vai ficar 2 caminhos. Aí é mais fácil de encontrar onde, entendeu? Outra tática, 2 táticas, né? Também tem outras táticas, eu não encontrarei. E são várias táticas mesmo. Tem bastante tática para você encontrar diamante, mas essas duas são pro começo. Então na altura aqui, você acha alguns diamantes, né? Eu quero ficar fudindo. Segura só preta, nem já. Ah, falando isso, era que a gente tá subindo, galera. Parece que eu tinha visto redstone, mano. Viram que é redstone, como você sabe, tem diamante, né? Vou achar o que a gente viu. Esse daqui, né? Esse daqui. A gente começou a subir de onde? Não sei, isso foi daqui. Eu quebrei aquela redstone, parece que tem diamante lá. Eu tinha uma redstone, né? Eu tinha visto uma redstone lá que a gente tá subindo. Vou pegar o diamante, achar o diamante. Tinha visto uma redstone. Aqui, ó, essa aqui, viu? Vocês viram isso aqui. Vai fazer um diamante, né? Então, por aqui. Pode ir, né, galera? Por aqui. Aqui dá mais sorte a gente encontra, né? Nunca sabe. Pegar tudo aqui. Caraca, velho, tá difícil. Tá bem difícil. Caraca, mano. Tá difícil mesmo. Caramba, mano. Que droga. Aqui, achei redstone. É só redstone, só redstone mesmo. Bem pra baixo, né? Tem ferro aqui. Já achamos ferro, redstone, carvão, mais nada de diamante. Não pode parar ainda. Tá difícil pra caramba, né, mano? Vou achar aqui junto. Caraca. Nossa, tá difícil, né? Tá difícil pra caramba. Agora eu vou parar de minerar. Acredito que não encontrar nada, viu, galera? Droga. Acredito que agora preciso a gente ficar perdido aqui. Eu não sei como a gente viu. Ixi, galera, ferrou. Deixa eu ver. De onde a gente tava agora, né? Então a gente vai ter desse túnel. Deixa eu ver a pressão. Vou minerando aqui. Isso. Cá pra baixo aqui, achar uma saída. A gente vai sair da caverna agora. Deixa eu ver. Aqui, achei. Deixa eu ver aqui. Subir de volta pra cima, né?
Sobe, caramba. Maldito. Boa. Vamos sair da caverna. Eu tô fazendo uma chamada de amigos, galera. Mineramos muito mais. Vamos pegar argila, que eu quero fazer uma lareira lá na nossa sala secreta lá dentro, uma lareira. Eu quero precisar de argila para fazer os bricks, né? Que eu quero fazer uma de bricks. Vai ficar bem da hora. Esse 29º episódio foi basicamente a gente minerar, né? Que eu minerei muito mesmo. Esse é o penúltimo episódio, né? Um pouquinho. Deixa eu fechar aqui. O que a gente vai fazer mesmo? Eu pegar argila, né? Pegar clay. Eu até peguei um pouco, né? Aqui a filame também. Peguei um pouco de clay. Deixa eu ver. Deixa eu ver quantos clay. Acho que eu tenho bastante. 61. Acho que cada 4 clay dá pra fazer. Não, acho que cada um clay dá pra fazer não, cada um clay faz um tijolo e cada 4 tijolos faz um bloco de brick. Então vamos pegar mais. Vamos precisar de muito. Vamos do outro lado. Que nossa ponte não tá falando. Vamos pra aqui. Eu acho que eu preciso bastante. Tem 32 já. Dá pra respirar aqui. Deixa eu passar a água do mar. Nossa, arrumei um jeito bem pra coletar, galera. Normalmente não é afogado. Daqui a gente não acha, mas aí a gente não é afogado. Olha o porco tava dançando. Que bug. Ai, galera, mais uma vez um maldito creeper tá aqui jogando os itens fora. Um maldito creeper veio e me explodiu, maldito. Só que eu não morri, tá? Ele só explodiu mesmo. Mas felizmente eu não morri. Cadê? Também tem como a gente fazer depois, galera. Nossa, mano, eu quero ver como que endurece essa argila, galera. Porque eu nunca vi, velho. Não sei endurecer a argila. Tem que só colocar na fornalha. Tá bom. Da hora. Legal. Vamos pegar aqui nosso tijolo. Tá assim ali, vamos deixar assim mesmo. Não tem mais não. Eu que dá pra fazer com ouro, velho. Acho que eu vou fazer uma arma de ouro, uma espada, talvez. Não, sei lá. Galera, já deu tempo, né, de vídeo, então esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Dê um like, inscreva-se no canal. Infelizmente eu tava gravando, né? Eu disse pra vocês, né, que eu tava gravando. Eu comprei o negócio, deve ter vídeo sem querer. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. A gente minerou bastante, né? Bastante, só que nada de diamante, vocês viram, né? Fizemos lá, encerramos nossa torre, né? Encerramos ela. Mas foi isso, espero que vocês tenham gostado. Deem like, inscreva-se no canal, adicione o vídeo aos favoritos. Então falou, valeu, fiquem bem.